com vocês. E aí, quais são as novidades, meu povo? Me conta tudo. A minha é que meu dia hoje vai começar com gelinho de limão e extrato de própolis, 15 gotinhas. Extrato de própolis pra beleza. Props? Pra beleza, pra evitar ficar doente, pra tudo, sabe? Extrato de própolis foi a terapeuta que me indicou. E eu já via muita gente tomando mesmo, então vou tentar, né, pra aumentar a imunidade. Com água morna pra funcionar meu intestino. Tem gente que tá tomando com água gelada, não tem problema. Como diz o doutor, aquele doutor da internet, como é o nome? Baracate? Limão e gratidão. Bom dia. Tô aqui fazendo meu ovo de todas as manhãs. E, gente, hoje meu dia vai ser de dondoca. Depois de eu vou almoçar em casa. À tarde a gente vai num centro estético pra fazer massagem. Primeira vez na minha vida que eu vou fazer alguma coisa assim pra tirar o inchaço, pra reduzir medidas. Primeira vez. Nunca me arrisquei, sabe? A fazer algo do tipo. Eu achava que era frescura. E aí vocês me diziam muito, ah, ele faz drenagem, faz isso, faz criolipólise. E eu sempre deixava pra lá. Agora eu vou começar a fazer. Então meu dia vai ser de dondoc. Vou almoçar em casa, vou de Cabify, detesto andar de Uber e Cabify, mas vou de Cabify até a clínica. Depois eu vou pro shopping comprar presente pro meu pai. O Henrique vai andar de kart. E a gente vai jantar no shopping. Vamos lá, vamos tentar focar sem jacar no shopping. Olha só, meu café da manhã tem 100 gramas de ovo e 100 gramas de mamão. E agora eu vou pegar minha canequinha aqui pra fazer também o meu café. O Lord de todos os dias. O Lord de sempre. Agora são 10 e pouquinho e bateu uma vontade de comer. Não sou acostumada a fazer lanche da manhã, mas eu respeito as minhas vontades, sabe? Deu fome, eu não vou esperar até meio-dia pra comer. Vou comer agora uma maçã de lanche. Vou gravar assim de baixo pra cima, mas não é um ângulo muito bom, né? Muito favorável. Parece que a gente fica com aquele papão aqui embaixo, mas tudo bem, vamos conversar. Tô aqui fazendo minha saladinha, ó. Vou colocar muita alface. Eu tô com vontade. Esse calorão mata a gente, né? Não dá vontade de fazer nada. Tô meio enjoadinha, sabe? Ficou meio lenta das ideias, meio pra baixo. Mas, gente, olha só. Eu abri uma caixinha de perguntas lá no Instagram e muitas de vocês sempre falam assim: você trabalha com o que além das redes sociais? E isso me deixa um pouquinho triste, na verdade. Eu sei que é uma profissão muito nova, né? E as pessoas não têm muita noção de como funciona. Eu vou falando com vocês e vou pegando as coisas aqui, tá? Esperem aí. E as pessoas não sabem como funciona. Mas, gente, raciocinem comigo. Hoje em dia, as coisas estão modernas demais, né? E tem muita gente que vive, sim, de trabalho pela internet, que vive de canal, que vive de blog. Tudo isso dá dinheiro. Raciocinem comigo. Por exemplo, quem vocês acham que paga o pessoal da TV? As publicidades que vocês assistem durante o intervalo da novela, não é isso? É eles que pagam esse pessoal da TV. Aqui no YouTube é igual, no blog é igual, no Instagram é igual. Todas essas publicidades que vocês veem acaba gerando um custo, um valor pra gente, que acaba parando na nossa conta, entendeu? É assim que a gente recebe. Óbvio que eu tô muito pra baixo ainda, né, da onde eu quero chegar. Óbvio que esse dinheiro não é uma coisa maravilhosa que me daria sustentar a vida inteira, né? Que me daria assim, uau, vou viajar porque eu sou milionária. Não é assim, eu tô no YouTube já tem mais de 5 anos, gente. Esse ano que eu me senti assim, mais querendo arriscar. Até então não é uma coisa certa, o mês tu ganha, o mês tu não ganha. Não dá pra viver disso no início, sabe? E nem agora daria. Mas eu decidi arriscar, eu decidi ir em busca dos meus sonhos. Então, antigamente, eu até, quando eu falava assim, ah, eu tô trabalhando, as pessoas diziam, ah, tá mentindo. O que que a gente faz? Eu tenho um RH e eu tenho muito conhecimento e eu fiz alguns cursos de marketing. E o que que isso eu fazia? Eu administrava redes sociais das empresas.
O Instagram, quando você, claro que não é aquelas empresas grandes, né? Porque as empresas grandes têm no próprio escritório falando disso, fazendo esse trabalho. As empresas pequenininhas, a maioria, elas contratam pessoas pra administrar Instagram, pra administrar blog, pra responder vocês quando vocês mandam lá assim, ai, comprei um batom de vocês e a marca tá ruim. Então, o que que a pessoa faz? Ela responde, ah, encaminha um e-mail, então ela já responde diretamente aí. É isso que a gente, que eu fazia. Só que isso aí tem que ter indicação. Não é assim, ah, tu vai chegar lá pra mandar mensagem pra empresa, a empresa vai dizer, ah, sim, te contrato. Não, as coisas começaram a surgir porque as empresas me conheceram através do YouTube e do Instagram, do blog e tudo mais. Hoje em dia eu não faço mais isso. Hoje em dia eu tô indo em busca dos meus sonhos, de trabalhar somente com as minhas redes sociais. Então hoje o meu trabalho é Instagram, blog, Facebook, YouTube, tudo isso. Tudo dá dinheiro, mas é um investimento, é como se fosse uma mini empresinha. Nada vai vir da noite pro dia. Entendeu mais ou menos como que funciona? Ó, saladona, tomate, alface e cenourinha, e agora eu vou esquentar minha comida. Vocês piscaram e eu já apareço aqui no Emagrecentro da Cis Brasil e vou fazer meu primeiro procedimento estético, gente. Sério, nunca ninguém tocou nesse corpinho. Mas é a primeira vez que eu vou fazer alguma coisa relacionada assim a perda de peso, sabe? Sabem que eu sou a rainha da retenção, a rainha do inchaço. E vocês sempre me diziam, ah, ele faz drenagem, faz grill. E eu nunca fiz. Então agora eu juntei tudo mais um pouco, um tempinho aí livre. E vamos lá fazer um procedimento pra ver se dá certo. Vou mostrando pra vocês ao longo das semanas o resultado, tá bom? A Janaína acabou de me tirar todas as minhas medidas. Olha só o percentual, gente. Tá alto, né? Tá alto. Tá alto, mas a gente emagrece, emagrece e não diminui. Imagina aquelas meninas que estão com 15 e pouquinho, né? Eu tô 33. Então o que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer a crifrequência hoje, específica pra flacidez. Isso, aqui nas coxas, né? Isso. Aqui, ó. Vocês falam que não tem flacidez, tem bastante. Eu tô bem molinho. Olhem só, gente. Essa aqui é a máquina. E a Jana tá fazendo aqui, ó. É muito gostoso. Eu pensei que ia doer, mas não dói, sabe? É geladinho. É como se fosse um gelinho, né? Passando assim na perna. É bem gostoso, bem relaxante. E eu tô fazendo aqui na parte dentro da coxa, que é onde tá bem flácido. Que eu sempre falo pra vocês que quase que não consigo tirar isso aqui nem com bike, nem com nada. Tá bem molinho, ó. Bem mole, ó. Food Cabify, voltei de Henrique Fai. Estamos indo agora pro shopping, porque a Belezura vai andar de kart. Já está atrasado. E, gente, mano, faixa vidro. Gente, tô apavorada. Sério, porque eu pensava que meu percentual de gordura devia estar em torno de 30, 29. 33 é muita coisa, gente do céu. E sem nem contar que tem 29 de músculo. Também é muito baixo. Eu teria que ter mais músculo pra queimar mais calorias, sabe? E aí, deu que o meu corpo consome 1.443 quilocalorias em repouso, que ele precisa para se manter esse valor. Então, para ter um déficit calórico, eu teria que comer menos de 1.400, né? Ai, mas foi um choque de realidade, assim, sabe? Amei o tratamento, amei o atendimento, amei tudo. Só que eu fiquei passada com esse bioimpedância. E quando a gente faz esse qualquer procedimento lá na clínica, eles fazem o exame de bioimpedância. Que aí ele vai ver teu IMC, todas as calorias que tu precisa pra se manter, a tua percentual de gordura, percentual de músculo. Eu amei, eu nunca tinha feito bioimpedância na minha vida. Então saiu tudo lá. Saiu também que meu corpo tem... A idade do meu corpo é de 35 anos, ou seja, bem mais velha do que eu sou, né? Tá velha. Tô velha, gente. Preciso mudar. Vocês estão vendo como que a realidade é outra? Às vezes a gente acha assim, ah não, tá legalzinho nada. Aí eu vejo aquelas pessoas falando, nossa, tá 15% de percentual. E aí tu tá lá com 33. Bastante, né? Mas eu fiquei feliz. Porque eu não me pesei ainda. E aí, tu viu, amor? Deu 70. Eu tinha me pesado pra vocês, deu 72,8 na terça, né? E hoje é sexta. Hoje deu 71. Então já perdi um pezinho aí. E sem contar que eu tomei já quase 5 litros de água. Então tá no esquema, tá joinha. Então, sobre o tratamento, a criofrequência, a gente já tem um resultado na primeira aplicação. Então eu tô sentindo sim as minhas coxas assim, mais parece mais, não diria menos flácida,
parece mais no lugar, sabe? Não sei. A sensação que dá quando que tu bate assim, ó, a mão aqui, sabe? Aqui, ó. Não balança tanto como balançava antigamente, né? Antes de vir aqui. Então, gostei por enquanto. Vou chegar em casa e melhorar mais no espelho, porque agora eu só tirei foto de antes e depois. Vou melhorar no espelho pra ver certinho o que, amor? Tô te olhando. Pra ver certinho o resultado. Mas não dói, não arde, não queima, não faz nada. Só dá uma geladinha, tipo como se fosse bem acalmante, assim, um gelinho passando pela perna. Amei. Olha o suador. O Henrique passou mal. Caso eu falo. O que, que eu falei hoje de manhã? Que a gente ia jantar no shopping. Aconteceu o quê? O Henrique passou mal. Tava tonto, com ânsia de vômito. Passou mal. Tá todo lavado de suor. Não deu. Graças a Deus a gente não vai viajar hoje, né? Eu ia ficar puta da vida se eu fosse viajar e ele tava doente desse jeito que ele tá agora, que tá aqui se arrastando. Não sei nem como a gente chegou aqui em casa, mas tudo bem. Né, meu amor? Homens. Eu juro que eu tava com aquela vontadezinha marota de sair da dieta hoje lá no shopping. Não rolou. Coisa do destino. Então, ó, um pratão de salada, dois ovos com presunto magro. Por enquanto vai ser isso. Hoje, quando eu cheguei em casa, a felicidade estava assim, ó. Sabe? Meu sorriso estava de orelha a orelha. Porque olha o tamanho dessa caixa que finalmente chegou aqui em casa da Dux. Gente, vocês lembram do meu whey? Que inclusive tá ali em cima, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá aqui em cima da geladeira. Eu tô tomando o whey da Dux. Vocês lembram que a Nutri disse que eu não batia a quantidade de proteína suficiente pra eu conseguir me manter saciada? Então, eu vou abrir pra mostrar pra vocês. É como se fosse um Nescau, deixa eu abrir aqui. Como se fosse Nescau, ó, o pozinho. Eu tinha muita curiosidade porque eu nunca tinha visto. Então, vem esse vidrão aqui cheio de whey. Aqui tem 900 gramas. Esse aqui parece brigadeiro. Se tu misturar com um pouquinho de água, ele parece brigadeiro mesmo. E olha aqui, valor energético, 124 quilocalorias, 30 gramas. 30 gramas rende bastante, que mata a vontade de comer doce, gente. Tem baixo sódio, tem bastante fibra e muita proteína, que é o que eu preciso, ó. Então, quem que faz o whey? O whey, ele dá muita saciedade por ter muita proteína. E ele dá saciedade, assim, quase que imediato, sabe? Porque como que ela é de rápida absorção, é uma proteína de rápida absorção, tipo assim, tu tá com fome louca, tu toma uma dose de whey e deu, passa a fome. É muito bacana pra bater a proteína realmente, porque ela ajuda na massa magra, que é a intenção de quando a gente quer emagrecer. É perder gordura e transformar a gordura em massa magra. Por isso, então, que o whey é bom. E eu tava muito ansiosa pra chegar essa caixa aqui em casa da Dux, porque tem uma coisa que eu tinha visto no site. Gente, eu tava ansiosa demais. Imagina só um remedinho, um comprimido. Não é um remedinho, né? Remedinho é modo de falar. Um comprimido, um suplemento pra tomar e emagrecer dormindo. É isso que promete isso, esse negócio aqui da Dux. Então, eu tava muito ansiosa. Eu vou abrir aqui a caixa, mas eu vou falar melhor em outro vídeo, tá? Mas eu tô muito curiosa. Eu não consigo esperar pra abrir depois lá no Instagram ou abrir outro dia, sabe? Como a gente não vai estar em casa amanhã, eu preciso abrir pra ver o que chegou aqui dentro. Então vamos lá, vamos abrir. Olha só, gurias, vim aqui pra onde tem mais luz pra mostrar pra vocês. Eu amei essa garrafa que eles me enviaram de 2 litros. Isso aqui acho que veio como brinde. Olha que coisa mais linda. Eu já tinha olhado no shopping e tava em torno de 30 reais essa garrafa. E eu amei quando eu vi, né? Eu também pedi uma coqueteleira pra eu mexer aí os meus whey que eu não tinha. Essa aqui é novinha em folha, as minhas estavam péssimas. E eu pedi 2 whey. Opa, esse aqui é o isolado, vocês viram que eu mostrei lá o concentrado, né? Então esse aqui é o isolado, ele é sabor chocolate. E eu também pedi o isolado sabor
coco. Ó, fui lá na cozinha e peguei os dois aqui pra explicar direitinho pra vocês. Esse aqui é o que eu já tô consumindo, que ele é de chocolate também, mas porém ele é concentrado. Tá vendo que um é vermelho e um é azul? Então o azul é o isolado também de chocolate e esse aqui é o concentrado. Qual que é a diferença entre eles, tá? O isolado, gente, deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. O isolado, ele tem 95% a 90% de proteína. Ele tem menor concentração de carboidrato e gordura, como a gente pode ver aqui na tabela. E ele também tem a absorção um pouco mais rápida do que esse concentrado. Então, a maior diferença entre o isolado pro concentrado está na quantidade de lactose presente, na concentração de lactose e também na velocidade da absorção. Esse aqui absorve mais rápido e esse aqui é um pouco mais lento. Então, o que, que eu diria? Pra quem não faz a dieta low carb, pra quem não faz a dieta low carb e não é intolerante à lactose, pode tomar o concentrado. Eu tenho um pouco de intolerância, vocês sabem, e eu tava tomando o concentrado e não me deu problema nenhum. Mas tem gente que tem muita intolerância, então o concentrado pode dar problema. Então, se você tem intolerância à lactose e quer tomar menos carboidrato na tua dieta, eu indico o isolado. Então, o isolado é pra intolerante, pra quem não quer muita quantidade significativa de carboidrato na dieta. Eu não provei ainda o isolado, mas esse daqui, gurias do céu, é maravilhoso, sério. Ele tira a vontade de comer doce, assim, na hora, sabe? E o whey, então, ele tem alto valor biológico, é muito bom pra quem tá de dieta, ele dá muita, muita saciedade. Com ele, então, é mais fácil bater as metas de proteína, que eu tava consumindo muito menor do que eu precisava, e isso também interfere na perda de peso, né? Então, ele ajuda tanto na massa, pra ganhar massa magra, como pra emagrecer também. Ambas as composições, vocês estão vendo aqui, que diz que tem BCA, ó. 5.8, esse aqui que é o isolado, e esse aqui é 5.6. Então, a gente não precisaria tomar separado, porque o BCA é um pouquinho caro, né? Então, ó, se a gente tomar o whey, a gente não precisa tomar BCA. O que é o BCA? Ele dá muita energia, ele reduz a dor no pós-treino, e também ele estimula a síntese de proteína. Então, é maravilhoso o BCA também. Mas como que a gente tá tomando whey, não precisa comprar BCA. E aqui eu tenho um kit. Olha só, esse kit é o que eu estava mais curiosa. Deixa eu tirar aqui e vou colocar aqui pra vocês. Vou mostrar aqui em ordem pra vocês, então. Esse aqui é um kit de emagrecimento, kit Burn, tá? Ele tem o Super Cut, que vem 60 cápsulas, o Control, que vem 60 cápsulas, e o Noturno, que vem 60 cápsulas. Então, eu vou mostrar um por um pra vocês. O Super Cut, que tá aqui na minha mão, ele é um termogênico avançado, ele auxilia na queima de gordura, no controle do apetite e do nível de energia. É tudo que a gente precisa quando tá de dieta, né? Eu vou começar a tomar ele nos primeiros 2 dias, apenas uma cápsula antes do café da manhã, todos os dias. Eu tô muito ansiosa pra começar. Esse que tá aqui na minha mão é o Control. Ele, gente, é o primeiro estimulante sem cafeína a chegar no Brasil. Então, pras meninas que nem eu, que são ansiosas, que têm insônia, que não dormem direito, ele é super indicado. Vocês estão vendo aqui que ele tem 4 fatores, né? Então, ele queima gordura através de 4 fatores, que é o apetite, o metabolismo, a vitalidade e a energia. E eu vou tomar uma cápsula 2 vezes ao dia. Então, ainda não tenho o horário certinho, porque eu não li lá atrás. Mas eu vou tomar 2 cápsulas ao dia, então. E esse daqui é o que eu tava mais ansiosa, sério. Já imaginaram, gente, queimar caloria dormindo? Quem que não quer? Olha só, ele vai agir durante o sono, porém, ele não vai prejudicar o nosso horário do sono, nosso descanso. Ele age no processo da perda de peso e da gordura corporal, dormindo. Isso mesmo, gurias, eu tô muito ansiosa, sério. Eu ia comprar eles separados, sabe? Mas aí já me animei e comprei os 3, mas a gente pode comprar separado. A gente pode, sim, tomar só ele ou então juntar os 3 juntinhos, sabe? Tomar os 3. Mas eu tô muito ansiosa pra mostrar o resultado disso daqui pra vocês. E eu vou tomar 2 cápsulas antes de dormir. E não tem nada aqui de valor significativo calórico. Tô muito ansiosa, sério. Imagina só a beleza de tomar isso aqui, dormir tranquilamente e emagrecer. E olhem só, meninas. Eu conversei lá com a Dugs, eu consegui cupom de desconto pra vocês. Então, eu vou deixar o link da compra aqui, ó.
aqui na tela e aqui no box de informações também. Por exemplo, você quer comprar um whey, quer comprar esse aqui que eu fiz muita propaganda que eu tô doida pra começar a tomar, né? Você vai lá fazer a compra e na hora de finalizar a compra, você coloca o meu cupom de desconto que é ALICANOFRE. E vocês vão ganhar um baita descontão lá. Sério, eu tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês o resultado, pra ver se realmente funciona, porque a propaganda tá maravilhosa, né? O whey eu já amei, porque eu já tomei metade dele, sério, tá na metade, porque eu tô viciada de deixar eu como whey puro, porque realmente tem gosto de chocolate, parece chocolate, e é aquele chocolate que a gente toma uma dosinha, assim, de 30 gramas, e a gente fica saciada, e tira aquela vontade de comer doce, sabe? Vim aqui no site da Dux agora pra mostrar pra vocês o valor daquele lá que eu tô super ansiosa pra tomar, olha aqui. Contra noturno, tem 60 cápsulas, tá no valor de R$79, porém tem 5% de desconto no boleto e tem mais o desconto do meu cupom. Então esse valor aqui baixa bastante. E diz aqui, ó, emagrecedor desenvolvido para uso noturno, auxilia na perda de peso durante o sono e formulado com ingredientes modernos, seguros e efetivos. Vocês estão vendo que eu tô super ansiosa, né? Vou começar a tomar hoje e já vou mostrar pra vocês o resultado daqui a um tempinho. E acabei de tomar banho pra encerrar meu dia. E tô aqui no nosso cantinho da despedida. Sério, quando eu sento nesse quarto pra gente conversar, pra se despedir, bate uma tristeza, porque isso tem algo que eu gosto de conversar com vocês. A gente tá sempre trocando energia gostosa, né? Dicas maravilhosas. E eu tô muito, muito empolgada. Vocês viram que agora, olha só, eu acho que se a gente tirar um tempinho pra fazer uma massagem modeladora, tomar um chazinho diferente, algo diferente assim, a gente fica muito mais empolgada pra manter o foco na dieta. Eu percebi isso hoje quando eu fui lá na clínica, na Emagrecentro. Eu fui lá e eu saí de lá assim, ó, com o coração transbordando de ansiedade pra começar novamente o meu processo de emagrecimento, pra conseguir voltar ao meu peso que eu tinha antes. Porque eu quero... Não adianta a gente fazer lá o exercício, fazer lá a massagem e comer, né? Igual uma doida, sair da dieta. Então eu saí de lá pensando assim, não, eu vou manter meu foco, porque eu quero ver resultado. Não adianta a gente pagar pra isso, pra chegar lá e comer, né? Que daí não vai ter nada de resultado. E agora eu tô aqui com o meu Control Night, também noturno, eu tô muito ansiosa. Então foi um investimento mais ou menos assim, baratinho, né? Tanto lá na massagem como aqui, que me vai manter focada. E eu tô muito ansiosa pra mostrar resultado na pele, pra mostrar resultado na gordura localizada, pra tomar isso daqui pra ver se realmente tira minha fome, porque mora um dragão dentro de mim que vocês não têm ideia. Então, se esses remedinhos aqui vão me ajudar e vão controlar minha ansiedade, não vão deixar eu ficar mais ansiosa, né? Por conta do estimulante, então olha só que maravilha. Sério, tô muito ansiosa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Contem aqui nos comentários o que vocês querem ver aqui no canal pra trazer novidade pra vocês. E a gente vai conversando, tá bom? Foco aí, volta pro foco. Pode ser aos pouquinhos, cada pessoa vai ter o seu tempo. Cada pessoa tem a sua evolução. Mas precisamos voltar. Não importa se é de pouquinho assim, de pouquinho em pouquinho, ou se é de poucão em poucão. A gente tem que voltar, tá bom? Eu tô conseguindo ficar focada e eu tô muito, muito feliz. Sério, eu fiquei um tempão aí sem conseguir voltar, chorei um monte, engordei ali, comi um monte de cacho bombom, tomei um monte de champanhe, comi um monte de brigadeiro, comi um monte de cheese, engordei, engordei, engordei. E agora eu tô muito focada. E é isso, meus amores, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!